Pessoal, mais um conteúdo aqui para interagir com os senhores. Estou aqui com o 627, o tracker, capacidade para 7 munições, ó aqui, ó. Capacidade full, ó, 7 munições. Vou fechar a arma e vamos ver o que é que vai acontecer. Eu vou efetuar um tiro, ó. Agora observa, ó, eu estou tentando atirar, ó, e não estou conseguindo, ó. Aqui, ó, eu movimentando, ó, o meu dedo, ó. Por que eu não estou conseguindo? O tambor chega até a rodar, ó. Eu não consigo efetuar o tiro, ó. Tá lá, 6 munições intactas. Manda aí a tua resposta, o porquê eu não consegui efetuar os outros tiros. Tamo junto. Forte abraço.